close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Esse é o projeto, o resultado final vai ser esse aí, galerinha. Acompanhe os vídeos, etapa passo a passo aí. Se você não for inscrito, se inscreve, deixe seu joinha, compartilhe para ajudar.